multiplicar. Só assim teremos um planeta mais feliz. E a luz. Foi na escola que eu aprendi economizar. Foi o professor que me ensinou a desligar. Essa lição para a vida inteira eu vou levar. No trânsito eu vou me atentar. Pedestre na pata tem que andar. No presente da vida eu vou preservar.